Bom dia a todos. Hoje iniciamos mais um dia de Comunica Labeco e hoje nós temos a presença da professora Fernanda Cássio, professora da Universidade do Minho, lá da cidade de Braga, de Portugal. Muito obrigada por ter aceitado o convite, professora Fernanda. É um prazer tê-la conosco hoje aqui. A professora Fernanda possui suas investigações, sua pesquisa na área de ecologia de ecossistemas, mudanças globais. Ela é full professor na Universidade do Minho, diretora do Centro de Biologia Molecular e Ambiental. E a professora Fernanda tem uma vasta experiência com pesquisas científicas, já tem publicado mais de 100 artigos científicos, capítulos de livro. Então, professora Fernanda, mais uma vez, muito obrigada por estar aqui conosco hoje e contar um pouco da sua pesquisa, das suas investigações. A palavra é sua. Muito obrigada, doutora Bárbara. É com imenso prazer que me junto às vossas atividades do Laboratório de Ecologia e Conservação. Gostei de ter a doutora Bárbara na Universidade do Minho, quando ela ainda não tinha acabado o seu doutoramento. Fizemos publicações conjuntas e vamos com certeza continuar a colaborar, quer diretamente, quer através de estudantes conjuntos. Eu propus vir falar aqui de ecotoxicologia de compostos químicos emergentes. Ora bem, entre os compostos químicos emergentes temos, por exemplo, os nanomateriais. Toda a gente já ouviu falar de nanomateriais e de nanopartículas. Quando eu penso nestes compostos e quando o mundo pensa nestes compostos, há uma pergunta que ainda persiste. Quem é que tem medo do mundo nano, do mundo mais que pequenino que micro? Ora bem, este mundo nano cresce exponencialmente. Só para terem uma ideia, eu só tenho aqui um gráfico até 2015, onde se mostra os milhões de dólares americanos que são gastos para financiar a tecnologia com base em nano. Reparem que de 2000 a 2015 o crescimento foi exponencial e continua a crescer. E podem perguntar assim, mas qual é o interesse destes compostos nano? É que os compostos nano têm muitas aplicações e fazem parte de muitos produtos. Atualmente é quase impossível olharmos para um produto que usamos no nosso dia-a-dia e ele não ter componentes nano. Estou a pensar, por exemplo, num capacete de alta competição ou mesmo de uma bicicleta, em produtos de limpeza, em produtos de cosmética como os cremes, os batons, as tintas que usamos para pintar as nossas casas, as roupas, também os devices médicos incluem nanomateriais e por isso é que os nanomateriais são realmente tão importantes e movem uma indústria de milhões. Para terem uma ideia, já vos mostrei alguns exemplos, eles são muito importantes no caso dos têxteis. Em Portugal, os têxteis é uma indústria relativamente importante na nossa economia, nomeadamente para sobreviver, porque quando nós entramos na União Europeia, eu gosto sempre de contar histórias, os chineses e os asiáticos e outros asiáticos que tinham uma mão de obra ainda mais barata que a portuguesa, começaram a produzir têxteis, têxteis muito baratos. Então os têxteis de Portugal começaram a cair no mercado. E o que é que fizeram os nossos industriais? Usaram a cabeça e começaram a, juntamente com centros de investigação, a fazer têxteis inteligentes. O que é um têxtil inteligente? Há várias formas de termos um têxtil inteligente. Há têxteis, por exemplo, que têm sensores com base em nanomateriais que são capazes de perceber o estado fisiológico, por exemplo, de um atleta de alta competição. Nanomateriais, por exemplo, de prata, são incorporados nas meias que nós usamos para quê? Como são, como têm atividade antimicrobiana, evitam que com o suor dos nossos pés, as meias tenham mau odor. Como vos disse, também são utilizados em dispositivos
biomédicos, em cuidados de saúde. Nanomateriais são incorporados em micelas como drug delivery, ou seja, são capazes de ser direcionados para os alvos nas células, minimizando os impactos negativos em determinadas outras células. Também na agricultura, atualmente começa a investir-se muito em produzir os chamados nanopesticidas, que são pesticidas que à partida esperamos que tenham menos toxicidade e que sejam libertados suavemente à medida que são necessários no ambiente, evitando o quê? Que o uso indiscriminado de pesticidas, quando, por exemplo, são aplicados e vem uma chuvada, eles são transportados para os rios, tendo efeitos negativos naquelas comunidades de rio. Também a nível industrial, na eletrónica, nos nossos telemóveis, nos computadores, em tudo que vocês queiram imaginar, nos phones, também no ambiente, por exemplo, para despoluir de metais pesados ou de componentes orgânicos recalcitrantes, nas energias renováveis. Claro que eu não vou estar agora aqui a detalhar muito isto, eu não sei se vocês têm acesso depois à apresentação, isto são coisas que existem na literatura, não foram inventadas por mim, e depois podem ver com calma. Ok, nós já percebemos que os nanomateriais são inteligentes, mas serão eles seguros? Para terem uma ideia, na Europa, em 2004, saiu um documento que se chamava Towards a European Strategy for Nanotechnology. E nesse documento, a União Europeia já salientava que era necessário desenvolver uma avaliação de risco adequada para os nanomateriais, gerar dados toxicológicos e ecotoxicológicos. E, além disso, avaliar o potencial de exposição do homem e do ambiente. Porque é evidente que se eu produzo um nanomaterial cuja probabilidade de acabar no corpo humano ou no ambiente for baixa, não é de preocupação. Reparem que estou a falar em algo de um documento que saiu em 2004. Nós estamos em 2021 e ainda hoje não existe legislação em nenhuma parte do mundo a regular os nanomateriais. Podem perguntar assim, mas porquê essa dificuldade? Eu acho que ao longo da nossa conversa vão conseguir perceber. Ora bem, eu não sei se toda a gente sabe o que é um nanomaterial ou uma nanopartícula, mas, pelo simples não, eu vou dar a definição clássica. As nanopartículas são substâncias ou estruturas, materiais estruturais, que têm um tamanho de, de 1 a 100 nanómetros, pelo menos numa dimensão. O que quer dizer que são muito pequeninos. Não temos qualquer possibilidade de os visualizar a olho nu. Tem aqui umas imagens de microscopia eletrónica, de transmissão e de varrimento. Reparem que são muito bonitas, mas existem outro tipo de nanopartículas que eu já vos vou mostrar adiante. Ora bem, nós agora preocupamos-nos com as nanopartículas, mas esta questão das nanopartículas não é nova no nosso planeta nem no nosso mundo. Porquê? Porque as nanopartículas produzem-se muitas vezes devido a processos naturais, como a lixiviação, processos de mineração, nos vulcões, a erupção, nas tempestades de poeiras e também devido à atividade biológica. Os organismos são muito inteligentes e muitas vezes, quando estão sujeitos a ambientes, por exemplo, com elevadas concentrações de metal, para se defenderem, produzem nanopartículas metálicas e dessa forma não ficam expostos ao metal, da mesma forma do que se não fossem capazes de as produzir. As nanopartículas são chamadas também acidentais, porque são causadas pelo homem, mas de uma forma não intencional. Por exemplo, quando nós usamos combustíveis fósseis devido à exaustão dos automóveis, aos barcos, quando são polidos os metais, etc. E há, finalmente, uma terceira categoria de nanopartículas que são chamadas as nanopartículas engenheiradas, que são nanopartículas que o homem produz com um determinado fim. E são estas nanopartículas que preocupam a comunidade científica, porque são materiais novos para os organismos, para os seres vivos, e por isso nós não sabemos se os seres vivos
são capazes de se defender contra estes novos materiais. Ora bem, apresento-vos agora aqui os quatro tipos de nanopartículas que existem. As nanopartículas metálicas, é com aquelas que eu tenho trabalhado sobretudo, e vou-vos mostrar alguns exemplos. Os fluorenos, que são umas nanopartículas com base de carbono muito interessantes, formam estas bolas, digamos assim, que também vos vou mostrar alguns resultados. Os nanotubos de carbono, que aqui têm uma parede simples, mas podem ter várias camadas dispostas para o seu interior ou exterior. E, finalmente, os quantum dots. Os quantum dots são as nanopartículas mais pequeninas que nós conhecemos e que têm uma característica muito curiosa. Quando são estimuladas pela luz ultravioleta, mudam de cor. Aqui há uns anos foi muito noticiada uma cantora que se apresentou em palco com um vestido que, consoante a luz incidia no vestido, ele mudava de cor. E já não sabia se o vestido era verde, ou se era rosa, ou era azul. Exatamente porquê? Porque tinha incorporado no tecido quantum dots que, quando eram excitados pela luz ultravioleta, mudavam de cor. Se calhar é uma ideia para nós termos mais sustentáveis, em vez de termos muitos vestidos, temos um que vai mudando de cor e, portanto, não ficamos cansados do mesmo vestido todos os dias. Claro que isto é uma brincadeira. Ora bem, os nanomateriais, contrariamente a todos os outros compostos químicos que nós conhecemos na natureza, têm algumas particularidades. E são essas particularidades que tornam tão difícil nós estabelecermos frameworks de avaliação do risco ambiental destes compostos. É evidente que os nanomateriais também podem estar presentes a concentrações diferentes, como estão outros compostos, mas podem apresentar várias formas, e vocês podem dizer assim, mas qual é o problema de ter uma forma diferente? É que a forma do nanomaterial vai interferir, vai afetar o seu grau de toxicidade, bem como o seu tamanho, como eu já vos vou dar exemplo. Além disso, quando nós temos uma suspensão de nanomateriais, nós temos partículas com tamanhos diferentes na nossa suspensão. E se o tamanho influencia a toxicidade, já estão a ver que é difícil nós dizermos esta suspensão é mais tóxica do que a outra, só com base na concentração. Temos de nos preocupar também qual é a classe de distribuição de tamanho das partículas. Também a sua composição. Há muitos nanomateriais que são bastante tóxicos, mas que são cobertos, são encapsulados noutros materiais que deixam de ser tóxicos para os seres humanos. Também podem possuir na sua superfície compostos químicos diferentes, dando-lhe diferentes características ou cargas, etc. E podem ainda variar no seu estado de aglomeração. O que é curioso nisto tudo é que cada vez que varia o estado de aglomeração, ou a especiação da superfície, ou a composição, varia o seu potencial grau de toxicidade. Ora bem, há uma grande pergunta que nós continuamos a fazer. Eu comecei a trabalhar com nanomateriais em 2008, já foi há bastante tempo, é: será que estes compostos são tóxicos para o ambiente? Ou seja, põem as nossas comunidades e o homem em risco? Ora, os nanomateriais estão por todo lado, como eu vos digo. No nosso duche diário, nem que seja só uma vez ao dia, nós usamos gel de banho, sabonetes, que contém nanomateriais. E, portanto, quando nós estamos na nossa atividade diária, todos descontraídos e a sabermos bem, estão nanomateriais a ir parar às águas residuais. Ora bem, o problema é que as estações de tratamento de águas residuais não estão preparadas para reter os nanomateriais, bem como outros compostos químicos emergentes que eu vou falar hoje também, como é o caso dos fármacos. Okay? Mas também dos microplásticos. E por isso é que nós temos esta preocupação com estes compostos químicos emergentes. Porquê? Como o nome indica, eles surgiram, ou a preocupação com estes produtos é recente, e por isso nós ainda não temos as nossas
a nossa sociedade preparada, as nossas estações de tratamento preparadas, é evidente. Se eu pensar na Suíça, a maior parte das estações já estão preparadas para tratar estes compostos. Mas em Portugal não, em Espanha, na Alemanha, França, etc., a maior parte delas não. O que é que acontece? Os nanomateriais vão acumular-se nas estações de tratamento de águas residuais e uma parte vai parar diretamente aos rios e outra parte vai ficar nos depósitos sólidos que são utilizados muitas vezes para adubar os campos. E, portanto, quer os animais aquáticos, que aqui está representado por um peixe, uma ameijoa, quer os organismos do solo, vão ser sujeitos à exposição a estes materiais. E, por outro lado, o homem, nas suas pescarias, arrisca-se também a consumir peixes contaminados. Ora bem, para termos uma ideia de onde é que vem e a quantidade destes produtos que nós encontramos no ambiente, aqui há um estudo representado para a prata, é de 2008, já não é muito recente, mas mostra que a maioria da prata tem origem em têxteis, cosméticos, em agentes de limpeza. E também nas tintas e plásticos. Portanto, os plásticos, além do problema inerente aos seus próprios componentes, também normalmente têm nanomateriais para os tornarem funcionais de alguma forma. E, portanto, eles são libertados, não é? E acabam no ar, nas estações de tratamento de águas residuais, nos solos, etc. Realmente, um estudo feito mostrou que existem concentrações já relativamente elevadas, estamos a falar em concentrações de microgramas por litro numa estação de tratamento de águas residuais, num cenário intermédio, cerca de 9 miligramas por litro, na água do rio chega a atingir 140 nanogramas por litro, nos sedimentos dos rios é natural que se acumulem mais, miligramas por quilo. Na água intersticial, ou seja, não há organismo nenhum que escape à presença destes compostos. Estes dados foram obtidos para a prata, proveniente de plásticos e de têxteis. Como mostrei no esquema anterior, são um dos locais onde mais nanomateriais de prata existem. Ora bem, quando nós pensamos nestes materiais no ambiente, podemos imaginar que eles são lançados, por exemplo, na forma livre, e tenho aqui estas esferazinhas a mostrar os nanomateriais. Mas quando eles chegam ao ambiente, eles interagem com a matéria orgânica, com outros compostos químicos e podem ficar inseridos em matrizes. Aparentemente, nessas circunstâncias, os dados da literatura mostram que eles tornam-se menos tóxicos para a fauna e flora, porque estão como que aprisionados. No entanto, sempre que há alterações ambientais, pode ser o pH, temperatura, etc., uma velocidade da corrente, eles podem voltar à sua forma inicial e tornarem-se mais tóxicos. Portanto, vocês vejam a dificuldade de arranjarmos leis que nos digam em que condições há perigo e não há perigo. Que eles vão para o ambiente, sofrem uma série de alterações. Já nem estou aqui a pensar na interação com os seres vivos, não é? Que podem ingeri-los e passar à cadeia trófica superior, etc. Só aí, portanto, tudo isto cria tal dificuldade que, apesar da preocupação existir, como eu vos disse, na União Europeia desde 2004, em 2021 ainda não vislumbramos legislação. Todos os anos, nós, a comunidade científica, está à espera que surja algo, porque cada vez há mais resultados. Também uma coisa curiosa das nanopartículas é que elas podem interagir com poluentes. Como, por exemplo, aqui há alguns exemplos, os nanotubos de carbono podem agarrar dioxinas, pHs, fenóis, corantes, pesticidas, etc., os fluorenos também. Os zeólitos são também um tipo de nanopartículas, nanopartículas de ferro, por processos de sorção, degradação, etc. Isto também tem as suas vantagens. Eu, se recordam, logo no início, disse que os nanomateriais podiam ser utilizados em remediação, porque realmente podem
agarrar, digamos assim, compostos tóxicos, mas depois temos que o tirar na mesma do ambiente. Não resolve o problema, não é? Mas pelo menos concentra-os no ambiente. Ora bem, e quando os organismos entram na equação? Sim, que não há ambiente sem seres vivos, não é? E essa é a nossa grande preocupação. Nós podemos ter várias situações que estão aqui representadas esquematicamente. Tem aqui uma célulazinha, temos indicado com umas bolinhas cor de laranja opulente, e estas elipsezinhas são as nanopartículas. Temos a situação só poluente, só as nanopartículas. Algum poluente pode entrar, algumas nanopartículas podem entrar na célula. E quando estão nanopartículas e poluentes, podemos ter duas situações extremas. Ou a nanopartícula agarra o poluente e não é capaz de entrar na célula, e, portanto, o poluente torna-se menos tóxico para o ser vivo, ou, pelo contrário, agarra o poluente e ainda entra mais facilmente na célula, ou seja, aumentando a toxicidade do poluente. Aqui mostro-vos quase até 2020, estas coisas, os anos passam mais depressa do que nós gostaríamos e, portanto, as coisas depois estão um bocadinho desatualizadas. Eu atualizei este gráfico, já estão a ver, em 2019, em 20, com resultados de 2019, e vocês podem ver o número de artigos científicos que têm sido publicados no que respeita à toxicidade de nanomateriais. Estes artigos têm sido publicados desde em algas, leveduras, na dáfnia, em pequenos invertebrados, em peixes, etc. E reparem que agora parece estar a diminuir um bocadinho este ritmo de produção, mas houve aqui uma altura em que este crescimento foi perfeitamente exponencial. O que é que isto mostra? A grande preocupação da comunidade científica para este problema. E agora vou começar a mostrar-vos alguns resultados. Alguns são do meu grupo, outros não são. Eu tinha-vos falado atrás que a forma de uma partícula afeta a toxicidade. Estes resultados foram obtidos com a bactéria Escherichia, desculpa, Escherichia coli, que toda a gente conhece muito bem, e o que foi feito foi contado o número de células viáveis quando a Escherichia coli estava exposta a prata iónica, sob a forma de nitrato de prata, ou então a prata na forma nano, com várias formas, quer esférica, quer triangular truncata. E o que é que vocês podem ver? Para facilitar, usando uma concentração de 12,5, nós vemos que o número de células produzidas, desculpem, assim, vezes 10. É levantada à nona, mas não é muito importante, situa-se aqui perto de 1. Quando nós usamos as formas esféricas, reparem que esses valores, o 12,5 é o verde, é atingido o número de células mais baixo, 0,5, que quer dizer que estas partículas são mais tóxicas do que a prata iónica. E, no entanto, quando pensamos numas nanopartículas com outra forma, nós vemos que, por exemplo, esta seta saiu do sítio, mas a concentração 1,2, que é 10 vezes menor, o número de crescimento das células atinge o 1, mostrando que esta forma ainda é mais tóxica. Cá está a preocupação. Não é só dizer que está ali um nanomaterial, mas a sua forma vai influenciar a toxicidade. Ok. Eu também vos falei que a questão do tamanho da partícula também era importante. Então trago-vos dois exemplos para terem ideia que isto também não é sempre importante, mas os resultados nem sempre são consistentes. São diferentes, quero dizer. Isto foi feito o ensaio numa alga, a Pseudo-Kirchnerella subcapitata, acho que ela agora até já mudou de nome, mas não é grave. Está aqui representada do lado direito, estas meias-luas, e o que foi feito, uma cultura foi exposta a óxido de zinco na forma iónica e na forma nano. E temos aqui os respectivos controlos. Podem perguntar assim, mas estes, porquê que eu tenho dois controlos? Um controlo para a forma nano, que é este, e o para a forma iónica.
é que os nanomateriais, apesar de serem dimensões muito pequeninas, causam uma certa opacidade ao meio. E como nós estamos a pensar em organismos, que são algas, que são fotossintéticas, nós temos que ter como controlo umas partículazinhas que não são tóxicas, mas que vão interferir na passagem da luz, tal como o nosso nanomaterial. Então, o que é que nós concluímos aqui no caso desta experiência? Que quer as formas iónicas, quadrados abertos, quer as formas nano, são igualmente tóxicas, ok? Pronto. Então, se eu souber a toxicidade da forma iónica, posso saber a toxicidade da forma nano. Ora bem, fiquei muito feliz. Mas quando eu comparo, por exemplo, com outras nanopartículas de óxido de titânio no mesmo organismo, cá estão os controlos, como vos expliquei, aqui vejo o quê? Que as formas nano são muito mais tóxicas que as formas iónicas. E porquê? Porque o número de células diminui muito mais rapidamente no caso da exposição às formas nano que iónicas. Ou seja, lá estou eu com o problema de criar generalizações. E sem generalizações eu não consigo criar regras e legislações. Ok? Pronto. Outra questão muito importante é que a toxicidade da nanopartícula vai variar com o seu coating, com a sua cobertura, com o seu revestimento. Vocês reparem, esta experiência foi feita com bactéria, o bacilos, o efeito destas nanopartículas com diferentes coatings no consumo de oxigênio. E o que é que nós vemos? Por exemplo, sem coating, o efeito é este, ok? Com a concentração. Quando estas partículas de prata têm um coating de citrato, reparem, é verde, tornam-se menos tóxicas. Mas se tiverem um PVP, de coating são extremamente tóxicos. E se for um BPEI coating, ainda são mais tóxicas. Ou seja, quando os nanomateriais vão parar um ambiente, eu tenho que perceber ou ter uma ideia que outros componentes podem estar nesse ambiente que podem aumentar ou diminuir a sua toxicidade. Ora, isto é muito complexo. Não é o mesmo do que pensar na concentração, por exemplo, de crómio num ambiente que é aquela. Ok, também podem dizer-me assim, mas o crómio também pode estar agarrado à matéria orgânica e tornar-se menos biodisponível, mas não é tão complexo como isto. Ora bem, outra coisa que nós também verificámos, não fomos nós, foi a Blinova, que a toxicidade das nanopartículas, neste caso com nanocobre, pode variar com a matéria orgânica ou concentração da matéria orgânica no ambiente. Fizeram uma experiência com a Dafnia, que está aqui representada, este é o crustáceozinho de água doce, e aqui estão representados os valores EC50, quer dizer que provocam um efeito de 50% na população, neste caso ao fim de 48 horas. E o que é que nós vemos? Vemos que estes valores vão aumentando à medida que aumenta a concentração de matéria orgânica. O que é que isto quer dizer? Se o valor se vai tornando maior, quer dizer que as nanopartículas vão se tornando menos tóxicas. Ou seja, a matéria orgânica, de certa forma, protege os seres aquáticos destes nanomateriais. Apesar disso tudo, existem vários registros que mostram acumulação nos organismos de nanomateriais. Temos aqui óxido de titânio na Dafnia, aqui temos o C60, é um fluoreno, é uma daquelas partículas que eu vos mostrei, que eram aquelas bolas, ok? Os materiais, além de se acumularem no intestino dos organismos, agarram-se, digamos assim, absorvem aos apêndices, dificultando os seus processos respiratórios, etc., e de locomoção, dependendo dos apêndices. Ora bem, e o que é que nós já sabemos acerca dos mecanismos de toxicidade dos nanomateriais? Eu pus aqui como exemplo a prata iónica, o cádmio, normalmente não se fazem nanomateriais de cádmio, mas nós sabemos que os metais têm efeitos nas membranas das células, levam à disrupção, interferindo com todos os sistemas transportadores de eletrões, de transporte de nutrientes, etc. Levam ainda ao dano das proteínas, do DNA, etc.
Ora bem, será expectável que as nanopartículas metálicas possam ter efeitos semelhantes, não é? Digamos nós. Ora bem, então nós fizemos um estudo, este é do nosso laboratório, do Pradhan, que foi um jovem que fez doutoramento connosco, ele é indiano e continua no nosso laboratório, que a Bárbara bem conheceu enquanto cá esteve, e que ele utilizou fungos, nomeadamente um fungo aquático, o Helix schuldunensis, e um fungo terrestre. E o que é que ele verificou? Isto aqui é o controle, que quando expunha a nano de cobre ou a cloreto de cobre, as células coradas com o iodeto de propílio mostravam que havia disrupção da membrana plasmática, ou seja, quanto mais vermelhos estiverem corados os micélios destes fungos filamentosos, maior é a disrupção das membranas plasmáticas. Reparem que, de qualquer forma, as formas nano e as iónicas provocam, mas se repararem, as formas iónicas são muito mais tóxicas, porque para 25 ppm eu tenho as hifas tão coradas como com 100 ppm de nanopartículas de óxido de cobre. Fizemos um estudo idêntico, mas a tentar perceber nos mesmos fungos, com as mesmas concentrações, quer de formas nano, quer formas iónicas, tentar perceber o que é que se passava com o DNA. E nós podemos ver aqui que, à medida que aumentamos a concentração, começam a surgir estas pintinhas azuis, que são os núcleos, não é? E quanto mais azul e verde aparecer, significa que maiores danos no DNA. Normalmente, o que acontece, ocorrem quebras nas cadeias de DNA, levando, pois, obviamente, à morte dos organismos, neste caso, dos fungos. Ora bem, nós também temos utilizado outras técnicas, nomeadamente de transcriptómica e proteómica, para tentar perceber as respostas dos organismos aos nanomateriais. Aqui vou só mostrar-vos uns resultados muito simplificados dos efeitos de, à esquerda, nanopartículas de prata, à direita do íon prata, em fungos aquáticos. O que é que eu gostava que vocês vissem que vem logo de repente? Os vermelhos e os verdes na figura da esquerda ou da direita são completamente diferentes. Ou seja, pensem também na curiosidade desta questão. Nós estamos a falar de nanopartículas de prata, que só têm prata, ok? E elas têm um efeito biológico diferente do que o íon prata, quer no número de proteínas que são estimuladas, neste caso de genes que estão a ser estimulados, os chamados upregulated, estão vermelhos, ou aqueles que estão a ser inibidos, os downregulated. Reparem que temos aqui os mesmos processos celulares, os mais importantes no caso das nanoprata, são diferentes do caso da prata iónica. Por exemplo, a membrana está afetada em ambos o tipo de exposições. Mas, por exemplo, aqui estão muito mais afetados, os sistemas de transporte estão muito mais afetados do que no caso disto. Então, o que é que nós, desculpem lá, sem querer, puxei para trás, o que é que nós concluímos? Que, embora as nanopartículas de prata sejam constituídas, no caso em que são exclusivamente constituídas por prata, pode haver situações em que têm um coating, não estou a falar disso, têm mecanismos e induzem processos biológicos diferentes, que se estão na forma nano, se estão na forma iónica. E ainda é preciso chamar a atenção que as nanopartículas de prata, os íons que as constituem, também se vão lixiviando das partículas. E, portanto, vai haver aqui um mix, digamos assim, de efeitos nas células. Ora, isto foi um estudo de proteómica, neste caso foi na Pseudomonas, e nós vimos mais uma vez, corroboramos que a exposição à prata iónica ou à nanoprata dá origem a respostas diferentes. Por exemplo, estão aqui estimulados proteínas do ciclo dos ácidos tricarboxílicos, proteínas da degradação de aminoácidos, etc. Aqui, por exemplo, no caso da nanoprata, respondem proteínas do stress, nomeadamente o stress oxidativo e não só, da degradação de aminoácidos, etc. Portanto, o que eu gostaria de chamar à vossa atenção é que os mecanismos de resposta e os alvos celulares nas células
A nanoprata e a prata são diferentes, ok? Eu aqui é só para outro exemplo da mesma situação, de outro tipo de proteínas que neste caso são inibidas, não vale a pena estarmos com um grande detalhe, o que eu queria era concluir isso convosco. Ora bem, nós, portanto, acabámos de ver alguns efeitos celulares. No nosso grupo, nós também nos preocupamos muito com processos dos ecossistemas. Eu mostrei-lhes alguns exemplos de efeitos nos fungos, nomeadamente em fungos aquáticos. Mas porquê é que nós nos interessamos pelos fungos aquáticos? Porque eles são os principais decompositores da matéria orgânica nos sistemas de água doce, nomeadamente nos rios. Okay? E nós fomos estudar o efeito de nanopartículas metálicas, quer de prata, quer de cobre, e sempre acompanhamos estudos com as formas iónicas, e chegámos à conclusão que a diversidade dos fungos diminui muitíssimo na presença das nanopartículas e dos íons. E reparem que diminui muito mais na presença dos íons. E não só o que aqui se mostra, porque eu quero chamar a vossa atenção é que nós utilizamos 10 ppm de AG mais e 300 ppm de nanopartículas. Utilizámos concentrações sempre muito maiores de nanopartículas. Portanto, este efeito ainda é muito mais acentuado. Isto na diversidade dos fungos. Ora bem, quando fomos estudar os efeitos na reprodução, ainda ficámos mais preocupados. Reparem aqui a esporulação no controle, capacidade que o fungo tem de se reproduzir, produzir esporos assexuados. A escala está interrompida, ok? E reparem que quando são expostos quer às nanopartículas de cobre, várias concentrações, quer ao cobre iónico, aqui só estou a mostrar para o cobre, a taxa de esporulação ou a capacidade de reprodução daquela comunidade diminui imenso. Ora, o que é que isto quer dizer ao fim de algum tempo? Pode acontecer que aqueles fungos desapareçam pura e simplesmente daquele ecossistema, uma vez que deixam de ser capazes de se reproduzir. Ora bem, por outro lado, nós também fomos estudar o efeito nos invertebrados, nomeadamente detritívoros, que se alimentam de folhas colonizadas por fungos. E temos aqui duas concentrações diferentes de nanocobre e podemos ver que, à medida que aumentamos a concentração, o consumo do alimento diminui. Ou seja, o animal começa a perder a capacidade de obter energia para as suas funções diárias, reprodução, alimentação, respiração, etc. E o crescimento do animal também é comprometido. Fizemos ainda uma experiência engraçada também com os invertebrados. Podem ver aqui do lado direito os nossos microcosmos, não são mais do que balões de vidro que têm folhinhas lá dentro, das quais eles se alimentam. Tem estas pipetas que são sistemas de arejamento e colocámos lá este invertebradozinho. Fomos buscar ao rio e considerámos três tipos de tamanhos de nanopartículas, 12 nanómetros, mais pequeninas, 50 e 80. E temos duas situações, uma situação a preto, que é onde eu quero agora que vocês concentrem, e podem ver o quê? Que qualquer tipo de tamanho de nanopartícula teve um efeito na capacidade do animal se alimentar, ou seja, na taxa de consumo da folha. Mas reparem, pela inclinação destas retas que eu desenhei aqui para ser mais fácil, ok? Onde é que os efeitos são maiores? Quando as nanopartículas são mais pequenas. Ora, isso é compreensível porque elas são capazes, provavelmente, além de ter efeitos exteriores a nível do corpo do animal, provavelmente são ingeridas mais facilmente. E, portanto, têm efeitos mais negativos. Nós, nesta experiência, conduzimos também uma experiência paralela em que introduzimos ácido úmico. O ácido úmico é um dos componentes da matéria orgânica em decomposição nos rios. E o que é que nós verificámos? Que, à medida que aumentámos a concentração do ácido úmico, o que é que acontecia à toxicidade das nanopartículas? Diminuía. Tal como eu vos tinha mostrado naquele estudo feito com Dafnia. Ou seja, nós podemos ter a esperança de que nos nossos rios contaminados por nanomateriais,
a presença da matéria orgânica possa minimizar os efeitos negativos dos nanomateriais. Claro que em rios muito oligotróficos, essa questão já não será tão favorável, uma vez que existe pouca matéria orgânica. Ora, eu gosto sempre também de falar destes nanomateriais, dos fluorenos, são aqueles, estas esferazinhas muito engraçadas de carbono, porque o meu primeiro, a minha primeira ideia, quando em 2008 quis estudar os efeitos nanomateriais, escolhi os fluorenos. E foi exatamente com aquele estudante, o Arun Nava Pradhan, que veio da Índia de propósito para estudar estes nanomateriais. Eu fiz uma proposta de tese de doutoramento à espera de quê? Que estes compostos fossem tóxicos. Ok. E então, a primeira experiência que nós fizemos foi com leveduras, porque é muito fácil, as leveduras são seres unicelulares, multiplicam-se muito bem em laboratório. E então, o que é que nós fizemos? Nós fomos analisar o crescimento, a produção intracelular de espécies reativas de oxigênio e a integridade das membranas da levedura quando ela era exposta a fluorenos e a fluorenos e cádmio. Ok, o que é que terá acontecido? Eu, nesta vez, para variar, mostro-vos este resumozinho. Ora, as células, quando não estavam expostas a nenhum composto, o que é que acontecia? Cresciam normalmente, as membranas estavam íntegras e tinham poucas espécies reativas de oxigênio, como é de esperar. Quando se colocava lá os fluorenos, o que é que nós víamos? Que a integridade da membrana ainda parecia estava mais aumentada do que na situação, estava mais aumentada. O crescimento, é que eu queria dizer, é que parecia aumentar em relação à condição controle. Como um controle, fomos verificar o que é que acontecia com o cádmio. Tal como estávamos à espera, o cádmio era tóxico, inibia o crescimento, provocava danos na membrana plasmática e induzia a produção de muitas espécies reativas de oxigênio. Quando misturávamos os dois, que eu estava à espera, antes de ter começado este trabalho, que o fluoreno também fosse tóxico, não é? Então fluoreno mais cádmio, mais tóxico. O que é que eu verifiquei? Que não, que o número de espécies reativas de oxigênio eram menores, semelhantes ao controle, ok? Que o crescimento tornava, desculpa, o controle agora é aqui, o crescimento era menos inibido do que na presença do cádmio e a membrana plasmática mostrava menos dano. Então, nós acabámos por concluir, já foi em 2014 publicado, quer dizer que foi feito um ano ou dois antes, que os polihidróxidos fluorenos, aqueles nanomateriais em forma de bola, são muito interessantes como uma forma de diminuírem a toxicidade de nanomateriais. Depois fizemos estudos com um colega de química, que não vou estar aqui a detalhar convosco, e chegámos à conclusão que isso acontecia porque o cádmio se ligava aqui a estes grupos, que aqui não se vêem tão bem, mas que aqui atrás nesta figura vocês podem ver, e portanto ficava colado pelos fluorenos e não entrava em contacto tão estreito com as células da levedura. Portanto, reparem que quando eu comecei a estudar isto à espera de encontrar efeitos tóxicos, qual o meu espanto, os primeiros efeitos que encontrei era de não toxicidade. Mas a investigação é mesmo assim, temos é que perceber os resultados e ficar felizes, porque olha, não é tóxico, que bom. Também gostava ainda de partilhar convosco, eu já não devo ter muito tempo, mas mais uns 5 minutinhos, uns estudos que nós fizemos estes mais recentemente, foram publicados o ano passado, na Aquatic Toxicology, utilizando rotíferos. Os rotíferos são estes pequeninos invertebrados, que eu aqui estou a mostrar-vos, e nós fizemos vários estudos com nanoprata e com cobre, óxido de cobre, nanopartículas, e fizemos o estudo ao longo de gerações. Ou seja, a nossa pergunta foi, quando eu exponho este organismo, este rotífero, ao longo de gerações, estes compostos, o que é que acontece? Eles vão se tornar mais resistentes, eles vão tornar-se mais sensíveis, ou o facto de estarem as mães expostas, os filhos deixam de ser sensíveis, etc.
Claro que estes estudos foram feitos com concentrações não letais, não dava para ver nada, não é? A geração da frente morria. E nós estudámos os efeitos na taxa de crescimento e na capacidade ou não de estes nanomateriais induzirem nestas condições de stress oxidativo. E o que é que nós concluímos? Que quando expunhamos a nanopartículas, temos aqui a prata e sempre a nano iónica, numa concentração EC de efeito de 10, quer dizer que reduzem 10% o crescimento, o que é que nós vimos? Temos o controle azulinho. Quando existem uma fluorescência vermelha ou verde, tem a ver com danos na membrana plasmática e com a acumulação de espécies reativas de oxigênio, que usamos corantes específicos. E chegámos à conclusão que a exposição, quer à nanoprata, quer à prata iónica, provoca danos na membrana plasmática e acumulação de espécies reativas. O mesmo se passa com o cobre. Isto não era novidade. Muito bem. Mas depois fomos fazer o mesmo ao longo de gerações. Temos aqui o controle, a geração controle, a geração F4, controle, e depois fomos comparar o que é que acontecia na geração inicial com a F4 exposta a SE50 de nanoprata. E o que é que nós vemos? Que a quarta geração já mostra menos stress oxidativo, não é? Reparem, as cor de rosa aqui já está a ficar mais azul, mais parecido com o controle, mas ainda mostra stress oxidativo ao fim de quatro gerações. E isto é muito engraçado, isto passou-se com a nanoprata, com a prata iónica, com o cobre iónico e com o nanocobre. Isto é muito curioso. Claro que em alguns casos os efeitos são mais acentuados que outros, e sobretudo o que isto é muito curioso é que na geração F4 a taxa de crescimento dos rotíferos é igual à do controle. No entanto, eles ainda mostram stress oxidativo. Estão a perceber? Portanto, ainda há efeitos que são notórios nas células e que, portanto, podem comprometer a performance do organismo nos sistemas aquáticos. E agora, mais recentemente, tenho-me vindo a dedicar a estudar o efeito de fármacos e de microplásticos. De microplásticos não vos vou trazer nenhum exemplo, porque os resultados nunca foram apresentados em lado nenhum, nem em congressos, e isto, como está a ser transmitido, não queria que esses resultados ficassem disponíveis, porque, aliás, são dos estudantes de doutoramento e não quero comprometer a sua vida académica. Trago-vos então aqui alguns resultados que já foram publicados com fármacos, nomeadamente com duas drogas, também a rotíferos. Estes resultados são do Martins, Nuno Martins. Aqui por acaso esqueci-me de pôr, mas está já no slide da frente. E vocês podem ver que o 5-fluoracil, que é são drogas utilizadas contra o cancro, é extremamente, provoca mortalidade nos rotíferos até concentrações mesmo muito baixinhas, ok? Aqui tudo bem, já é 200 miligramas por litro, é altíssimo, não é? E há morte da população. E a taxa específica do crescimento diminui fortemente. No caso da doxorubicina, os resultados são um bocadinho diferentes. A mortalidade, ai não, desculpem, enganei-me ao dizer isto, desculpem, que isto é percentagem de mortalidade, significa que não há mortalidade no caso do 5-fluorouracil, enquanto no caso da doxorubicina, até 10, mais ou menos, miligramas por litro, nada acontece, mas depois 90% da população morre. Ou seja, os fármacos que nós tomamos e que parte deles vão parar ao ambiente e que não são retidos nas estações de tratamento de águas residuais, acabam a provocar efeitos negativos na flora e na fauna aquática. Depois fizemos também estudos em misturas e comparámos o que nós prevíamos acontecer com as misturas com o que aconteceu, com o que observámos. E vejam, curiosamente, quando eu utilizei uma concentração de EC10 do 5-fluoracil e EC10 da doxorubicina, ou seja, as mesmas concentrações, eu observei um efeito maior do que esperava. Ok?
Quando usei EC10 de ciclofloxacino e E50 de doxorribicina, eu também encontrei um efeito maior, mas não tão acentuado. Reparem que a concentração em que a droga está faz diferença. E quando usei 50 de 5-fluoracil e 10 de doxorubicina, eu observei um efeito menor do que estava à espera. Quer dizer que tem um efeito antagonístico. Ou seja, é menos tóxico ter os dois juntos que separadamente. E o mesmo se passou para as concentrações 50-50 de cada uma das drogas. Porque é que é importante tentarmos perceber isto? Porque no ambiente e numa estação de tratamento de águas residuais e depois no rio por onde essa água é lançada, depois de ser tratada, mas que muitas vezes, como eu vos disse, não é tratada no que respeita a componentes químicos emergentes, como nanomateriais, fármacos, microplásticos, etc., pesticidas, o que pode acontecer é que aquele cocktail de mistura pode se tornar mais ou menos tóxico. Se houver efeitos sinergísticos, como nós parece ver aqui, é mais tóxico. Se forem antagonísticos, é menos tóxico. Agora reparem, isto é tão complexo, que, consoante a concentração, eu tenho efeitos sinergísticos ou antagonísticos. Agora expliquem lá como é que nós fazemos facilmente generalizações. E aqui usei duas drogas, que são anticancerígenas. Então, e se for um antipirético mais um anticancerígeno, que resultados vou obter? Não faço a mínima ideia porque nunca testei, ok? Pronto. O que é que eu agora, para finalizar, vos queria só dizer? Os nossos resultados têm mostrado que as nanopartículas metálicas podem ser tóxicas para os micróbios. Desculpem lá que eu devia ter colocado aqui para os micróbios e para os invertebrados aquáticos, nomeadamente os detritívoros, mas também os rotíferos. A forma, o tamanho e o tipo de coating altera a toxicidade. A toxicidade dos nanomateriais pode passar ao longo de gerações, ok? E há diferentes mecanismos de toxicidade para os metais quando nós pensamos nas formas nano e nas formas iónicas. E os farmacêuticos podem ser tóxicos e os efeitos podem mudar nas misturas. E agora temos imensas coisas que podíamos perguntar. Mas eu acho que já falei o suficiente. Trago-vos só aqui pessoas da minha equipa: o Paulo Geraldes, que a Bárbara conhece muito bem, o Pedro Santos, a Diana, desculpem, a Cláudia Pascoal, o Arnava, falta-me só aqui uma pessoa: o Nuno Martins, falta-me só aqui a Daniela, que por acaso não trouxe resultados dela para aqui, para esta apresentação. Estou agora à vossa disposição para as perguntas que me quiserem fazer e dizer mais uma vez que foi um prazer estar convosco. Espero que tenham gostado. Professora Fernanda, muito obrigada pela sua palestra, excelente. Eu tenho certeza que todos que estão aqui presentes aprenderam muito sobre como nós não sabemos o real impacto que nós estamos proporcionando nos ecossistemas, não é? E vários pontos chamam a atenção, né? Nós achamos que conhecemos nossos riachos, nossos rios, nós achamos que, em geral, o tratamento de águas residuais, de efluentes, de certa forma, estão limpando, né, esses tratamentos e a gente consegue perceber que não é. Então, muito obrigada pela sua fala. Acredito que temos algumas questões aqui no chat, não é? Mildo, se você tiver questões também do Facebook, por favor, pode comentar com a gente. Ah, pode deixar, Bárbara. Obrigado pela palestra, professora. Foi muito, muito boa. Vamos guardar as perguntas. Um prazer. Imagina, foi muito bom. Se alguém presente quiser abrir a câmera e fazer a pergunta diretamente para a professora Fernanda, fiquem à vontade também. Eu tenho algumas perguntas, na verdade, várias. Primeiro, parabéns, Fernanda. Obrigada.
Parabéns, foi ótima a palestra. Eu aprendi bastante coisa e eu não sabia absolutamente nada sobre todo esse assunto que você estava dando. Mas eu fiquei com algumas dúvidas. A primeira delas é que você disse que o formato, a forma dessas nanopartículas, elas podem influenciar na toxicidade delas. E aí eu queria saber como que isso acontece, sabe? Porque você disse que acontece, mas aí eu queria entender um pouquinho mais de por que que formas diferentes têm níveis de toxicidade diferentes. Ok, eu não sei se consigo dizer exatamente, ser muito precisa cientificamente à sua questão, porque nós não sabemos muito. Mas, por exemplo, se eu tiver uma forma esférica, se calhar ela tem mais dificuldade. Eu agora vou especular um bocadinho, está bem? Em entrar numa membrana biológica que uma forma alongada, se ela for um bocadinho espessa, não é? Agora imagino que aquilo é quase como uma agulha. Facilmente, se calhar, consegue penetrar uma célula, que seja um animal. Mas, por exemplo, se nós estivermos a pensar num invertebrado que tem um casulo, como aquele que eu mostrei quando nós fizemos as experiências, ele está muito mais protegido. Tudo bem, ele pode ingerir um nanomaterial ou um fármaco, seja o que for, mas ele tem um casulo que é feito normalmente de materiais. Estão disponíveis no rio, podem ser folhas, podem ser pequenas pedrinhas, etc., que os estão a proteger, não é? Porque os nanomateriais absorvem ao casulo e não entram em contacto. Agora, o que é que para nós isto é mais preocupante? É, eu sei que teoricamente o tamanho influencia, quanto mais pequenino, pior. Eu sei que a presença de matéria orgânica vai proteger o organismo porque vai absorver o nanomaterial. Eu sei muita coisa já, o conhecimento tem-se feito muitos estudos e continua a fazer. Se vocês forem à net e fizerem, se for no Web of Knowledge, melhor, não é? Nanomateriais de toxicidade. Aquilo há quilos de artigos a toda a hora. É desde o peixe até quase ao tubarão. Tubarões não devem fazer, porque é difícil, não é? Ter um tubarão num tubo de ensaio. Mas se calhar há uma coisa que se tem feito ultimamente muito, é nos microplásticos, também é outro químico emergente. Eu tenho pena não vos ter podido mostrar resultados, mas como eu vos disse, não estão publicados, não posso fazer isso. Hoje em dia descobriu-se que os músculos, foi feito um estudo em Portugal. Portugal tem uma costa muito grande, não é? Atendendo ao seu tamanho, claro, não estou a comparar com o Brasil, que seria ridículo da minha parte. Era o mesmo que comparar uma formiga com um elefante, não é? Mas pronto. E nós somos a formiga. Descobriu-se que cerca de 30 e tal por cento dos peixes que são pescados na lota de Lisboa, porque o aluno estava a fazer o doutoramento em Lisboa, eu fui convidada para o júri, e por isso tive que estudar a tese, não é? Para fazer perguntas. 30 e tal por cento do músculo do peixe estava contaminado com microplásticos. Ou seja, em cada 100 peixes, 30 e tal tinham microplásticos. Hoje em dia sabe-se que há microplásticos na água da torneira, não é só nos rios, na água da torneira que nós bebemos, na água engarrafada que nós bebemos, no Ártico, no sítio mais recôndito que a gente possa imaginar do nosso planeta, provavelmente na Amazónia, em todo lado estão presentes microplásticos. Cá estão os microplásticos, podem ter tamanhos muito pequeninos, menos que 5 nanómetros. E, portanto, eles disseminam-se com o vento, vão pelas correntes, não é? E por isso é uma grande, grande preocupação. E se me perguntarem assim, então o que é que nós podemos fazer? Olha, tentar evitar usar os plásticos. Temos que criar, temos aqui muitos jovens com certeza a assistir e temos pesquisadores que podem ajudar esses jovens. Vamos criar alternativas e vamos tratar dos plásticos, das ilhas de plásticos. Há uma ilha de plástico no Pacífico, salvo erro, que é maior que não sei quantas vezes a França. Tem quilómetros de comprimento, porque as correntes fazem o plástico acumular-se naquela zona. Aquele plástico tem que ser tirado lá. Ora, mas tirar e pomos aonde? Vamos mandar para a atmosfera, que aliás já está cheia de lixo, como ainda no outro dia ouvi, qualquer dia começa-nos a cair tudo em cima e depois nem sabemos como, não é? Não, eu queria fazer um projeto, submeti uma vez essa ideia, mas infelizmente não tive financiamento. Foi utilizar os fungos aquáticos para degradar os plásticos. E perguntam-me assim: e isso tem
algum cabimento? Tem, porque eu estudei a literatura e verifiquei que os fungos aquáticos têm enzimas que quebram as ligações químicas que existem nas paredes das células vegetais, que são ligações químicas parecidas com as dos plásticos. Portanto, é possível domesticar um fungo para que ele degrade plásticos. Já há alguns estudos na literatura que dizem que há bactérias que degradam plásticos e que eu acredito, porque é assim, a questão dos plásticos é que eles apareceram há poucos anos no nosso planeta e por isso os seres vivos ainda não aprenderam a comê-los. Mas vocês estejam descansados, daqui a 100 anos eles vão comer plástico, como nós gostamos de chocolate, para quem gosta, claro. Ou de uma boa cervejinha quando está calor. Mas até lá, há todos os efeitos negativos que nós sabemos, na fauna sobretudo, não é? Há imagens horrorosas, que eu quando falo de microplásticos aos meus alunos, quando dou ecotoxicologia, mostro-lhes imagens que é de cortar o coração, não é? São cordas plásticas à volta dos golfinhos, do pescoço, são aves cheias de cordas e de materiais plásticos. Portanto, onde eu quero chegar é, nós temos de ter muita consciência ambiental, por isso eu tenho sempre muito prazer em falar para os jovens, porque são os jovens que fazem a mudança do futuro. Nós, podemos, cientistas, temos por obrigação aprender, ter conhecimento sólido, realista, explicar às pessoas até onde nós sabemos e até onde não sabemos, mas temos que despertar nos jovens a vontade da mudança. Porque os jovens é que vão influenciar os políticos. E os políticos, se não põem a pau, saem do poder. E o que é que um político gosta mesmo de ter? É poder. Portanto, se nós lhe tirarmos o poder, ele não tem mais nada para fazer. Ao menos um investigador ainda tem uns tubinhos para se entreter, não é? E uns artigos para escrever. O político não. Ele só tem mesmo é que fazer umas palestras a dizer que vai melhorar tudo, vai fazer não sei quantas casas novas para os pobrezinhos, depois não faz nenhuma. Porque não havia dinheiro, afinal veio a pandemia, tudo é culpa da pandemia. Portanto, onde eu quero chegar é, nós temos que perceber a verdade das coisas. Desculpem lá, quando eu começo a falar, daqui a pouco já estou a falar não sei o quê. Portanto, vou-me calar e esperar perguntas. Excelente, Fernanda. Pode falar sim, é bom abrir os olhos de todos que estão aqui presentes, né? Nós temos uma pergunta no chat, relacionada com a parte da sua fala. Miúdo, fica à vontade. Só completando um pouquinho o que o Lucas perguntou, e a fala da professora sobre microplástico, né? A gente vem começando a trabalhar aqui no laboratório com a relação de microplástico e peixe, né? Uhum. E insetos também. E a gente teve um primeiro trabalho, a gente ficou surpreso. 98% dos peixes abertos tinham microplástico. E ainda é pior. Mas tinham no trato digestivo ou no músculo? Na brânquia. Na brânquia. Ah, na brânquia, pois. No estômago. Pois, mas o que eu estou a dizer é no músculo, é aquilo que a gente come. É, o que a gente... Imagina. Em princípio, a brânquia não come o estômago. Eu gosto das ovas, quando eles têm, como sempre. Gosto muito. Mas o estômago, confesso que não como. Nem as brânquias. A não ser aquela sardinha pequenina que em Portugal a gente chama petinga, come desde a cabeça até à cauda, que é muito boa. Não sei se a Bárbara comeu cá em Portugal, essa sardinha chama-se petinga, é muito bom, com arroz de tomate, assim um bocadinho molzinho. Eu também gosto muito de comer, não gosto só de ciência, gosto de muita coisa. Gosto de arte, gosto de música, não sei a cantar. Isso prometo que eu não canto para vocês, senão vocês iam já fugir. Mas isso é uma grande preocupação, porque o peixe é fundamental para a nossa alimentação. Sim, sim. Não é? Na Amazônia é imprescindível, né? Pois. E, por exemplo, uns organismos que também é um grande problema são os bivalves, que são filtradores, sim, não é? Vão acumular aquilo tudo, que é uma maravilha, não é? E daí a gente está fazendo agora, eu estou com uma aluna com a Dani, né? A gente está vendo em garrafões de água. Água mineral. Sim. Tem muita partícula plástica. Era o que eu estava a dizer. Mas não tem só no Brasil. Tem na Europa, tem nos Estados Unidos, tem no Canadá. Porque há um artigo que saiu, acho eu, no Guardian, já que há um ano ou dois, que eu costumo mostrar quando falo dos microplásticos, especificamente, que mostra o mapa mundo com as percentagens de
microplásticos por 100 mililitros de água, e é imensa a quantidade. A gente fica admirado, porque eu pensei assim, o Canadá, não é? A Suécia, são países, Noruega, a gente pensa, ah, Portugal, aquilo é tudo é de qualquer maneira. Não, não, eles estão como nós, ou iguaizinhos, não estão melhor. Porquê? Porque estão, estes compostos estão disseminados no ambiente, é impossível resolver o problema, não é? Quer dizer, nada é impossível, Sim. mas para se atacar um problema desta dimensão, temos que fazer um trabalho muito, muito sério, coordenado entre as várias nações. É exatamente como a luta contra as alterações climáticas. Devia haver uma luta contra os compostos químicos emergentes, ok? Um painel que se preocupasse com isso. Porque há aqui ainda outra questão que eu gostava aqui de dizer à minha audiência, a quem não trabalha nisto, porque quem trabalha já sabe. É muito difícil, uma vez que as concentrações no ambiente não são ainda muito elevadas, não é? Por exemplo, os fármacos acabam por se degradar, mas os microplásticos, os nanomateriais metálicos, não, não é? Os metais não se degradam, acumulam-se, mudam de sítio, mas não se degradam. Acontece que é muito caro determinar as concentrações no ambiente. E por isso, a maior parte das vezes, nós não sabemos. Há um estudo muito engraçado de um espanhol, que é muito bom, que é o Damián Barceló, que eles são os nossos irmãos, a gente tem alguma rivalidade, mas quem é bom é bom. Ele fez um estudo muito engraçado, salvo erro, em Barcelona, andou a analisar os químicos nas águas residuais para perceber quais eram os comportamentos aditivos, ele é da ecologia, da população. Se consumiam cocaína, heroína, porque isso tudo está na água, nos rios. E, portanto, ele determinava as concentrações e dizia: ah, aqui em Barcelona, em relação não sei aonde, é mais cocaína ou é mais heroína. Então, vocês estão a ver, as coisas estão lá, não é? Porque nós ingerimos, não é? E depois eliminamos. A maior parte das drogas, o grosso da droga que nós tomamos para nos tratarmos, não é? Vai parar o ambiente, ou tal qual como ela foi ingerida, ou com metabolitos secundários da metabolização que podem ser melhores ou ainda piores do que a droga original. Sim. Muito obrigado. Nossa. Acho que tem perguntas no chat, Maria. Ah, o professor Leandro Brasil abriu a câmera, acho que ele tem uma pergunta aqui também, daí a gente volta para o chat. Faz favor. Tudo bem, professora Fernanda? Eu Tudo sou o bem. professor Leandro Brasil. Primeiro, gostaria de agradecer muito a senhora participar desse nosso espaço, onde a gente busca trazer informações relevantes e, assim, gostei muito da sua palestra, foi muito Obrigada. relevante. Eu tenho uma pergunta que é puxando um pouco a sardinha para o meu lado, porque eu trabalho com impactos ambientais em comunidades de insetos aquáticos e peixes de forma geral. Nós temos um grande problema na Amazônia de mudança de uso da terra, onde a floresta nativa é convertida para agricultura, pecuária, mineração, isso já é muito conhecido. Então, recentemente, nós temos indícios já de contaminação por microplásticos em riachos, em rios, em estuários, em regiões marinhas e nos peixes na Amazônia. Eu já li alguma coisa que fala sobre a possibilidade de locais que têm contaminação por microplástico no ambiente e que também são expostos a pesticida, por exemplo, áreas de agricultura que têm pesticidas que acabam entrando no ambiente, que elas acabam se tornando mais suscetíveis, porque às vezes existe uma associação da molécula do pesticida com o plástico, Claro. que ela pode ser maior do que seria com as partículas orgânicas naturais. A senhora pode falar alguma coisa para a gente sobre isso? Porque a partícula plástica vai ficar por muito tempo até ser carreada e chegar no oceano. Então, realmente isso acontece? Isso potencializa ainda mais os impactos da agricultura? Pois esse também é um dos grandes problemas, e foi por isso que eu também vos mostrei
na minha apresentação, efeitos de misturas, porque quando estes contaminantes emergentes se misturam, que é o natural no ambiente ou nas estações de tratamento de águas residuais, onde eles não são retidos, tínhamos que começar por aí, retê-los aí ou alterá-los aí. Por exemplo, quando são fármacos, há micro-organismos que os degradam. Portanto, podemos ter uma água limpa a seguir. Se forem nanomateriais, não há degradação, mas pode haver acumulação em micro-organismos. Podemos retirá-los. O que nós temos aprendido era, como eu dizia no início, quando fiz a pergunta, no nosso caso, nós chegámos à conclusão com dois fármacos que, em misturas, dependendo da concentração, os efeitos eram sinergísticos, ou seja, potenciavam-se ou eram antagonísticos. Agora, este é que é o grande problema. Como é que nós, com milhares de fármacos, todos os dias aparecem mais, não é? Como é que nós podemos prever os efeitos? Portanto, como é que nós temos que viver na base da prevenção? É um bocado como o Covid, não é? Põe a máscara, 2 metros, não há beijinhos nem abraços. Isso é para daqui a 2 anos. Aí damos beijinhos e muitos abraços. É prevenir, ou seja, as estações de tratamento de águas residuais têm que tratar os efluentes no que diz respeito a estes problemas dos químicos emergentes. É urgente. Agora, porquê é que não é feito? Porque é muito caro. Mas eu pergunto, a nossa saúde tem preço? Depois gastam milhões na saúde pública. Os países que têm um sistema nacional de saúde, que é o caso de Portugal, não é? Qualquer pessoa em Portugal é um estrangeiro, parte uma perna na rua, vai para o hospital, tratam-no de graça. Não é? Não é só nós também pagamos, não é? Para termos o tratamento. Mas quem é muito pobre não paga nada. Aqui eu acho bem, acho que as sociedades deviam ser assim, porque quem é pobre normalmente é quem não tem oportunidades para viver, porque ninguém gosta de ser pobre. Eu gosto mesmo é de trabalhar, ter um monte de dinheiro, viajar e ser feliz. Pronto, e ninguém quer não poder fazer nada disso, ou depender da caridade do Estado, ou seja lá de quem for. Por isso, onde eu quero chegar é a prevenção. Nós temos tecnologia, aliás, a prova Covid, o Covid veio-nos ensinar muita coisa. Vocês reparem, uma vacina levava no mínimo 10 anos a sair para o mercado. Saiu em menos de 2 não sei quantas vacinas. Pronto, tudo bem, agora há uma que acho que dá uns problemazinhos. Mas que problemas são esses face aos milhões que estão a morrer? São milhões. Não é nada, é colateral, é natural. Qualquer comprimido tem contraindicações. Portanto, a sociedade humana tem tecnologia avançadíssima e que quando quer, faz. O problema é que não quer saber. As pessoas pensam, a Amazónia, ai, o pulmão, toda a gente enche a boca. Mas fazem-se lá, cometem-se lá crimes incríveis. Ninguém faz nada. Mas quem fala da Amazónia fala de outros sítios, porque a Amazónia é um outro spot de biodiversidade, mas há outros no mundo, não é o único. Nós temos que preservar o Ártico, o Antártico, que são ecossistemas únicos, não é? Os pobres ursos já não têm que comer, já vão tentar chegar às aldeias para comer restos, quer dizer, nós temos que preservar a nossa biodiversidade. E eu que sou doutorada em microbiologia, a biodiversidade para mim não é só o urso que é lindo e o panda. Os micróbios, as bactérias, as pessoas têm que perceber uma mensagem importantíssima é que nós podemos desaparecer do planeta, tanto faz, o planeta continua. Se os micróbios desaparecerem, adeus vida. Os micróbios fazem tudo, eles dão antibióticos, eles fazem o pão, a cerveja, o vinho, eu sei lá, tudo. E, portanto, os micróbios são a base da vida. Foram os primeiros a aparecer e vão ser os últimos a desaparecer. Eles estão nos vulcões, a temperaturas de fervilhar, estão congelados e vivem, não é? Nós não conseguimos nada disso bem, podemos agasalhar e tal, e pôr uns ares condicionados. Então, onde eu quero chegar é, o ser humano, a humanidade, tem muito conhecimento acumulado. Todos os dias nós continuamos a trabalhar para mais conhecimento. Muitos jovens se interessam pela ciência, se interessam pela tecnologia, não é? E nós sabemos quais são os problemas, nós sabemos porque é que não os resolvemos e nós sabemos encontrar soluções, quando elas ainda não existem. E, portanto, se não o fazemos, é porque não estamos suficientemente educados do ponto de vista de cidadão. Se calhar somos muito educadinhos e
e cumprimentamos os nossos pais, os nossos amigos, mas como cidadãos, nós não estamos suficientemente informados e não sabemos que quem manda são os cidadãos nos países. Por maior que seja a ditadura, Portugal já foi uma ditadura, que acabou por cair ao fim de 50 anos, somos nós que mandamos, todos nós, e um povo educado, no sentido culto, que sabe das coisas, não é só saber música, que também é importante, e arte, mas sabe da ciência, sabe da tecnologia, é a solução para nós termos um mundo melhor. E é por isso que eu tenho sempre imenso prazer de falar daquilo que eu faço e do pouco que eu sei, tenho consciência, que é pouco, para os jovens, porque eu acredito que são os jovens que fazem o futuro. Eu não acho que eu lá, porque já não sou tão jovem, ainda sou jovem, ainda me põem a trabalhar, que significa que sou jovem, não me reformo, não me deixam reformar. Eu continuo interessada em mudar o mundo e tenho projetos para quando eu chegar à minha reforma, para trabalhar para a sociedade. Porque eu acho que nós viemos a este mundo para usufruir e para dar. Dar aquilo que nós sabemos dar. E agora calmo-se. Se eu começo a falar, Bárbara, não me calo. Fernanda, suas falas são inspiradoras. Pode falar. Eu prefiro saber o que é que vocês querem saber. Façam perguntas difíceis que eu depois tenho que ir para o laboratório estudar as coisas. Acho que nós temos uma pergunta no chat ainda relacionada com a vontade dos nossos governantes de fazer alguma coisa mesmo, né? E disponibilizar dinheiro para tudo isso que nós estamos conversando. Mas é uma pergunta assim, pensando em monitoramento ambiental, seria possível e viável incluir essas análises e como definir limites padrão, né, para cada ambiente? Você comentou um pouco sobre isso, de não ter generalizações ainda, não é? Mas podia comentar um pouquinho com a gente? Eu acho que a maneira talvez mais eficaz e mais económica, sim, porque o que vai para monitorização, nós em português dizemos monitorização, português de Portugal, português falamos todos, não é? É nós tentarmos prever o que é que está a ser produzido, ok? Qual é o destino desse material no ambiente, ok? A percentagem ou o grau de probabilidade de parar ao rio, ou ir parar ao mar, ou ir parar à terra, percebem? Porque nós não podemos investir em monitorizar, porque eu, como vos disse há bocado, as técnicas que são usadas, dado que as concentrações no ambiente, que já são tóxicas para os organismos, que nós já sabemos que são tóxicas, são muito baixinhas, portanto nós temos que utilizar cromatografia de alta resolução, caríssimo. Espectrofotometria, não sei de quê. Técnicas que não é como medir o pH ou pôr um termómetro para ver a temperatura. Entendem? E por isso, nessa base, eu acho que nós temos que fazer aqui uma quase uma medicina preventiva. É pensar assim, quantas toneladas se produzem por ano de plásticos? Quanto é que é reciclado? É pouco, pá, é 30%, na melhor das hipóteses, e não é por igual em todo o mundo, não é? Uns reciclam mais do que outros. E é caro reciclar o plástico. Ora bem, então, quanto é que eu espero que vá parar ao rio, do rio ao mar? Porque o rio acaba sempre no mar, mais cedo ou mais tarde. Quanto é que as embalagens se vão transformar em microplásticos? Vão ser muitas partículas, poucas partículas, porque, claro, os microplásticos ainda vão ser mais difíceis de quantificar, não é? E mais difíceis de recolher. É que houve aqui há uns anos uma campanha de alguém que tinha muito dinheiro e que se deu um barco para ir apanhar plásticos não sei para onde. Eu já não me lembro bem, porque eu ouço estas coisas e leio, mas depois só fixo partes. Tipo um filantropo, vamos lá todos apanhar o plástico. Pois, mas ele apanha os sacos plásticos grandes e os micro. Tudo bem, já é bom, porque esses grandes vão acabar em micro. E em nanoplásticos, porque há os micro e nanos. O meu projeto, o meu novo projeto, já agora conto-vos, submeti a financiamento, não sei se vou ter nem se não, à agência portuguesa, é o efeito de nano e microplásticos. E o que é que eu quero saber? Quero saber as respostas de proteómica, de transcriptómica e de epigenética. Não sei se o público já ouviu falar da epigenética, mas a epigenética é algo
que o nosso organismo responde perante determinados desafios, que nós pensamos que assim os organismos se podem adaptar melhor ou mostrar os efeitos de algo. Eu ainda não consegui fazer nada em epigenética, porque tinha um estudante, que é o Nuno, que é este que está aqui com esta gravatinha vermelha e que está a trabalhar com os fármacos, e eu arranjei com ele um estágio em Ghent, na Holanda, para ele ir fazer, aprender a fazer estudos de epigenética. Veio o Covid, o rapaz ficou em terra, não é? Até hoje não houve epigenética para ninguém, está a fazer outras coisas, não é? Mas está a ver se os fungos degradam bem os fármacos com que ele está a trabalhar, que também é importante, não é? Quem sabe ainda vou ficar rica, isso é, se ele me deixar, não é? Porque ele é que está a fazer os estudos a degradar os fármacos, não é? Imaginem, eu não digo nada a ninguém, arranjo uma espécie de um tubo gigante para degradar microplásticos, fármacos, tudo ao mesmo tempo. É uma maravilha. Depois, vou passear para o Brasil, jato privado, como o CR7. Ele ao pé de mim não é nada. Quando eu for ao stand, venho logo com o Lamborghini e o não sei o quê, sei lá, meia dúzia. Depois nem tenho tempo para os conduzir, mas não faz mal, me presto aos amigos, que eu sou um coração bom. Mas eu diria que vamos tentar evitar, prevenir, prever o que pode acontecer atendendo aos destinos que nós já conhecemos. Acho que é o melhor caminho. Um último comentário, não sei se mais alguém quer deixar alguma pergunta no chat, pessoal. Aqui nós estamos chegando no próximo horário do almoço, professora Fernanda. Então, eu é o horário do lanche. Já é o horário do lanche. Aqui em Portugal são 4:30. Um último comentário, de todos os resultados muito interessantes que você mostrou, chamou a atenção aquele do ácido úmico. Sim. E o ácido úmico ajudaria a controlar, né, o efeito das nanopartículas nos ecossistemas, não é? Sim. E provavelmente também dos microplásticos. Os ácidos úmicos também são capazes, provavelmente, de agarrar microplásticos. Então, levaria a gente a pensar que os ambientes... Não poderíamos tornar os ambientes oligotróficos, não é? Mas também não eutróficos. Porque os ambientes eutróficos seriam preocupantes para os seres vivos, não só porque tinham os químicos emergentes, mas também porque normalmente são muito ricos em matéria orgânica e criam-se condições de anóxia. Os organismos que vivem nesses ambientes normalmente são dependem do oxigênio para viver e, portanto, em condições de anóxia eles não conseguem sobreviver. E não importa se têm lá contaminantes emergentes nem se não, não é? Porque já têm outros agentes de stress, como é o caso de níveis de oxigênio reduzido. Sim. Mas sim. Entendi. Muito bom, muito bom. Mais alguém quer deixar uma pergunta, pessoal? Eu tenho aqui o meu e-mail. Sim, claro. Tenho... Pronto. Se alguém me quiser fazer perguntas, eu eventualmente posso enviar alguma informação, é muito fácil, fdefernandacassio@bio, porque eu trabalho no departamento de biologia, udouniversidade.minho.pt. É um endereço muito simples, imaginem que esqueceram um endereço, vão ao departamento de biologia da Universidade do Minho, só há lá uma Fernanda que sou eu, ok? E pronto, escrevem-me um e-mail e eu tenho todo o gosto em responder, desde que eu saiba, se eu não sei também posso pesquisar e mandar um artigo, dependendo do grau de conhecimento do aluno, um artigo de divulgação ou um artigo mais científico, e também tenho um bom grupo de pesquisa, como vocês dizem, nós dizemos investigação, é a mesma coisa, e se alguma vez se motivarem por estudos de ecotoxicologia aquática, nomeadamente em rios, podem me contactar. E tentaremos viabilizar alguns trabalhos de colaboração. Ou então contactarem também a Bárbara, a doutora Bárbara, que me conhece muito bem e que pode fazer uma ponte, até podemos fazer os estudos também nos produtores primários, que eu isso não percebo nada, ela é que percebe, e podíamos ver como é que
perguntar quem é que sofre mais, são os produtores primários, são os secundários, são os peixes, é a amêijoa, e pronto, são perguntas a níveis tróficos diferentes que são sempre muito giras para responder. Sim, exatamente. Para os produtores primários, eu não lembro se tinha alguém ainda com vocês, não era a Elisa? É, mas a Elisa está doente. É. Ela está para aí há 3 meses que não pode trabalhar. Que pena. Agora está tudo parado. Que pena. Mas então nós vamos encerrando por aqui, não é, Miúdo? Professora Fernanda, foi um prazer.